Boa noite. Boa noite, meninas. Tudo bem com vocês? Quem já estiver lá por trás, pode vir entrando, pegando os seus lugares. Estamos começando o nosso culto de hoje à noite. Muito felizes, porque já chegou os 15, chegaram os 15 dias, né? 15 em 15 dias a gente está aqui. E muito feliz por ver cada rostinho de vocês aqui. Quem estiver pelas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no YouTube, por favor, compartilhe com outras pessoas para que possa saber que nosso culto já começou. Quem tiver pedidos de orações também, pode mandar, que a gente vai estar durante o culto observando, olhando os pedidos e vamos orar por eles, tá bom? E vamos orar começando o nosso culto. Senhor Deus, nosso Pai, muito obrigada, Senhor, por essa noite, Senhor, por podermos ter chegado aqui, depois de um período agora do fim da tarde, de chuva, Senhor, por podermos ter chegado aqui em segurança, Senhor. Obrigada por cada pessoa que está aqui nessa noite, pelos que ainda estão ao caminho. Te pedimos, Senhor, que esse culto chegue aos teus ouvidos, Senhor, como aroma suave, Senhor, que nós possamos aqui prestar um culto a Ti com todo o nosso coração. Fica conosco no decorrer dessa noite e em nome de Jesus, amém. Boa noite, que bom que você chegou, que você está aqui conosco. A palavra do Senhor nos diz: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. E vocês vieram para buscar, eu tenho certeza que todas nós estamos aqui buscando o mais que o Senhor tem para nós. Então se coloque em pé, dê uma boa noite para a irmã que está do seu lado. Se você não a conhece ainda, pergunta o nome. Você é muito bem-vinda. Quem está assistindo em casa também, sinta-se amada por nós. E nesse momento nós vamos cultuar ao Senhor, dizendo o quanto nós queremos a presença dEle aqui no nosso meio, buscando ao Senhor de todo o nosso coração. Aleluia, pela presença dEle. Quando nós buscamos, a gente sabe. Toda vez que a porta é batida, o coração aberto, a gente sabe quem a gente vai encontrar. E se nós já abrimos o nosso coração, a gente pode vivenciar dessa alegria de ter a presença do Senhor conosco, né? Aleluia. O próximo cântico
Eu cantarei o seu amor para sempre. Podemos dizer isso sempre. Uma vez que ele já entrou no nosso coração, a gente pode dizer para sempre: eu cantarei desse amor que inunda o nosso ser. Né? Gostaria de conhecer nessa noite se existe alguém nos visitando, vindo ao culto das mulheres aqui pela primeira vez. Oi, nossa, muitas mulheres, nossa, quantas mulheres vindo inaugurando aqui no nosso culto, sejam muito bem-vindas, viu? E voltem outras vezes. E queria ressaltar a presença da Níbia aqui, muito feliz por ter você aqui, por lhe ver, viu, Níbia? E voltando aqui para os nossos avisos, né? Vamos falar das nossas programações de toda terça-feira à tarde, a partir das 14h30 da MCM, todas as terças-feiras. Todas as quartas-feiras, a partir das 13 horas, com ensaio de coral do 60+, depois células e depois a reunião às 14h30, toda quarta-feira, do nosso Ministério 60+. Essa semana, a gente vai ter nosso missionar, né? Quem não está se lembrando, a partir de sexta-feira. Então, também é uma programação muito importante da nossa igreja. E uma outra reunião muito importante que eu quero deixar assim bem ressaltado para que vocês não esqueçam é do nosso próximo culto das mulheres, daqui a 2 semanas. Alguém sabe me dizer qual é o dia? Olha aí, já sabem até decorado, Mara. Dia 9 de outubro. Eu sei que vocês colaram, tá? Mas eu fiquei feliz mesmo assim. Dia 9 de outubro é o nosso próximo culto.
Então, estejam já se programando, chamando as amigas. Quem estiver nos vendo pelas redes sociais também, se programe para vir presencialmente e chamar outras pessoas. Às vezes a gente percebe que tem pessoas que não sabem o horário do nosso culto, o dia que está acontecendo, por acontecer a cada 15 dias, às vezes ficam meio perdidos. Então, quem vocês conhecem, uma amiga que gostaria de participar, fica lembrando que ela pode estar meio perdida nas datas. Então, 9 de outubro, o nosso próximo culto. E aqui eu estava observando nas nossas redes, no YouTube, muitos pedidos de oração. Pessoas pedindo por problemas de saúde, de familiares. Pessoas pedindo por problemas familiares. E nós vamos agora nos levantar em oração. Gostaria de pedir que ficassem em pé, para que todos nós nos juntássemos em oração por essas pessoas que pediram aqui e por cada pedido que eu sei que cada uma tem aqui nessa noite, né? Cada um eu sei que tem as suas lutas e as suas batalhas. Senhor Deus, eu estou aqui, Senhor, nessa noite, Senhor, humildemente, Senhor. E primeiramente, Senhor, quero te engrandecer, quero te exaltar, Senhor, dizer que tu és o nosso Rei, o nosso Senhor. Quero dizer, Senhor, que sem ti nós nada seríamos, Senhor, e porque nós só conseguimos viver, Senhor, porque estamos debaixo da tua bênção. Nesse momento, Senhor, quero te pedir pelos inúmeros pedidos de oração que vieram aqui pelas redes sociais e por cada pessoa que em silêncio ou em voz no seu lugar está pedindo, Senhor, por situações bem delicadas de sua vida, seja por situações de saúde, de falta de saúde, seja de situações de relacionamentos, seja por situações financeiras, Senhor, tu conheces o coração de cada um, Senhor, e eu quero te pedir que tu esteja, Senhor, tocando com a tua mão poderosa na vida de cada um e nos corações dessas pessoas, que nesse momento cada um esteja sentindo a paz que vem de ti e a alegria, Senhor, que não tem tamanho. Fica conosco no restante desse culto, quero te pedir pela pregadora dessa noite e nós queremos te agradecer já em nome de Jesus, amém. E já ficando em pé para o nosso período de ofertas, né? Quem trouxe, quem pode, quem quer participar do período de ofertas, pode trazer aqui no gasofilácio. Quem quer também contribuir diretamente para o Ministério de Famílias ou Ministério de Mulheres, pode contribuir direto com dinheiro ou então colocar no seu envelope Ministério de Família, Ministério de Mulheres. E esse é um momento muito especial em que nós estamos contribuindo, não é para a pessoa do pastor, da pastora, mas para a nossa igreja, para as nossas obras, tantas obras que têm sido tão bem sucedidas, tantas pessoas que têm sido ajudadas, né, pela contribuição nossa, nós que estamos aqui sustentando essa igreja e todos os outros trabalhos que a gente pode ver à frente. Vamos cantar? Esse é o nosso Deus, o Deus fiel, o Deus provedor, o Deus que conhece cada uma das nossas necessidades. E nesse momento a gente pode devolver aquilo que pertence a Ele, né? Tu não és um Deus criado por nossas mãos. Deus que é dependente de um homem mortal, nada que possamos dar-te é tão bom para ti. Tu és Deus, serás para sempre assim. Que é dependente.
todos os dias. Ele sabe o que cada um de nós sentimos, aquilo que passa no nosso coração. Ele é um Deus que cura. Ele é um Deus que sabe aonde está a sua ferida. Ela pode ser uma ferida física, ela pode ser uma ferida espiritual, na mente. O Senhor sabe cada uma das nossas feridas, mas Ele pode ser a nossa cura. Ele simplesmente pede para que a gente entregue as nossas vidas nas mãos dEle. Entrega o teu caminho, Senhor, confia nele e Ele tudo fará. Ele é a nossa cura. Que a gente esteja cantando esse cântico, entendendo que Ele cuida de todas as situações. Se você chegou aqui incomodada, aflita, ansiosa, nesse momento, ore ao Senhor, feche os seus olhos, pedindo para que Ele seja aquela cura que você necessita. Vamos orar antes de nós cantarmos? Pai querido, nós te louvamos e te agradecemos, porque diante de todas as nossas dificuldades, o Senhor conhece as minhas, conhece as das minhas irmãs. Nós colocamos elas diante de Ti, Pai, pedindo para que o Senhor venha com a Tua cura, com a Tua boa mão sobre nós. Permita, Pai, que nós nos sintamos amadas por Ti. Que o Teu amor, que o Teu Santo Espírito esteja, Deus, nos envolvendo de tal forma que a gente possa, Pai, sair daqui diferente do que nós entramos. Cuida, Senhor, de cada uma das minhas irmãs. Eu Te peço isso em nome de Jesus. Amém, Senhor. Me love.
Aleluia! Bendito seja o Senhor, não sente ainda. Eu estava dando uma olhada ali no YouTube, nas mídias, com as muitas pessoas que estão nos assistindo de casa, e eu contei inúmeros pedidos de oração por motivo de saúde, por motivos emocionais, psicológicos, tanta necessidade que eu lia ali. Sabe, quando mulheres se juntam, algo sobrenatural acontece. Então eu queria começar orando por essas pessoas que estão em casa, ou por você que trouxe esse pedido aí guardadinho no seu coração. Vocês que estão em casa, se vocês puderem, coloque a mão no coração de vocês. Não muda nada a oração, isso não é nada místico, é só um ato de fé, de que nós estamos juntos dizendo: eu creio. Eu creio que Deus pode determinar algo sobre a minha vida, a cura, a resposta, a solução do problema. Essas pessoas estão em casa clamando, pedindo, porque elas sabem que tem um grupo que se responsabiliza pelos pedidos de oração. Elas sabem que não estão escrevendo, lançando esses pedidos ao vento. Elas sabem que tem mulheres de Deus aqui que vão colocar esses pedidos diante do Senhor. Então, nesse momento, a gente vai quebrar o protocolo da organização e nós vamos dizer: Jesus, olha para essas pessoas que estão em casa, e por cada pedido, que eu nem consegui ler todos, feche os seus olhos comigo e levante as suas mãos. Você que está com uma necessidade, coloque a sua mão no coração, você que está em casa. Jesus, nós acabamos de cantar que acreditamos que Tu és a cura. E nós, Senhor, ouvimos a Cris dizer que o Senhor cura toda classe de enfermidades. O Senhor cura toda classe de problemas. E nós colocamos todas elas aos Teus pés. Nós entregamos a Ti, Senhor Jesus, as rédeas das situações que nós não conseguimos controlar. Deus, olha esse diagnóstico, olha esse problema, essa quantidade de medicação que essas pessoas que estão em casa, Senhor Jesus, estão fazendo uso. Deus, essas dores que não passam, esses problemas insolúveis, nós colocamos tudo isso nas Suas mãos, porque nós acreditamos que o Senhor é Deus, o mesmo Deus do passado, é o Deus que continua atuando hoje, e o nosso coração está colocado em esperança na Tua palavra, que o Senhor continuará fazendo no dia de amanhã. Então nós declaramos cura, Senhor Jesus, sobre a vida dessas pessoas, sobre esses pedidos que chegaram até nós, no nome de Jesus. Aleluia, você pode tomar o seu lugar. Bendito seja o Senhor. Bendito seja o Senhor. Nós estamos nos aproximando de outubro. Obrigada, meu bem. E nós entendemos que o outubro tem um movimento especial para as mulheres, que é o Outubro Rosa. E nesse outubro, todos os nossos cultos serão na capela, porque nós estamos com outros eventos aqui na PIB, né? Graças a Deus pela nossa igreja, que de segunda a segunda não para, amém? Graças a Deus por isso. Então nós vamos ter um momento muito especial, e nós temos um grupo, um núcleo de mulheres incríveis da MCM, que elas sempre fazem algo muito especial, todo mês de outubro. E no dia 10 de outubro vai ter um especial só para elas. E eu tenho aqui algumas pessoas que vão estar falando nesse outubro. Hoje nós não tínhamos a arte para disponibilizar, mas você vai ver nos próximos dias nas nossas mídias. A doutora Tânia Pires vai falar sobre a saúde da mulher. E também nós vamos ter uma missionária, Thaís Baldassarre Uriel, que vai estar com um tema muito abençoador também para as mulheres. Então você que nunca participou à tarde da terça-feira, e você pode, venha às 14h30 no auditório do segundo andar participar de Mulheres Cristãs em Missão. Amém? Essa noite eu queria falar sobre um tema que eu já pincelei em alguma das minhas mensagens aqui. Eu estava procurando, mas não lembrei em qual delas eu pincelei. Mas o Senhor falou muito forte ao meu coração sobre isso, considerando as pequenas coisas. O Senhor nos convidando a considerar as pequenas coisas, as coisas da rotina, as coisas do comum, as coisas do dia a dia, onde Ele quer se manifestar.
E o Senhor tem uma forma muito especial de se manifestar nas pequenas coisas. O que que acontece com a gente? A gente só tem os olhos abertos para as coisas grandiosas. A gente espera aquelas coisas assombrosas acontecerem na nossa vida. E nós esquecemos de olhar os pequenos detalhes. Deus se manifesta nos pequenos detalhes, amém? E o texto, eu já falei sobre esse texto, ele é conhecido de algumas pessoas, não de todas. É o texto de Zacarias, capítulo 4, versículo 10. Diz assim, eu vou ler em duas versões. A primeira delas na mensagem. Será que alguém ousa desprezar esse dia de pequenos começos? Eles mudarão sua música quando virem Zorobabel colocando a última pedra no lugar. E depois, em outra versão, diz assim, quem despreza o dia das pequenas coisas, das coisas pequenas? É uma pergunta que se está fazendo, o que que acontecia nesse momento ali com o povo de Israel? Zacarias, ele estava vivendo, compartilhando com Ageu. Ageu era contemporâneo de Zacarias. E eles estavam com uma tarefa profética muito grande, de levar todo o povo de Judá a reconstruir o templo que estava arruinado. Nesse período não era somente o templo que estava arruinado, era também o coração das pessoas. Eles tinham sofrido tanto, a personalidade deles tinha sido machucada, e a identidade deles como povo de Deus estava muito rasa e fragmentada. Então nós vemos aqui Zacarias, Ageu, nós vemos eles levando o povo numa tarefa profética a um despertamento, a chacoalhar o povo e dizer, ei, nós vamos ter um recomeço aqui. E por conta disso, tem esse texto aqui que nós acabamos de ler, uma pergunta dizendo, será que alguém tem a coragem de desprezar esse dia dos pequenos começos? Eu estava lendo um documentário e um comentário a respeito, e havia, eles não tinham muita disposição de coisas para esse novo recomeço. Então algumas pessoas começaram a falar a respeito desse novo começo de reconstrução. E por conta disso, levanta-se a voz profética de Zacarias para dizer, será que vocês têm coragem de desprezar esse dia de pequenos começos? Será que vocês têm coragem de desprezar o dia das coisas pequenas? Por quê? Porque estava tudo em ruínas. E quando a gente começa um projeto, a gente começa o projeto pequeno, não é verdade? A gente começa um passo de cada vez. Claro que a gente muitas vezes começa as coisas e a gente já quer ver tudo terminado. Nos olhos da fé, sim, nós precisamos olhar lá na frente. Mas quando nós estamos fazendo aqui, nós precisamos entender que as coisas vão se desenvolver passo a passo, gota a gota, detalhe a detalhe. Nem tudo se resolve assim, num estalo de dedos. Então, a pregação de Zacarias, de Ageu e dos seus contemporâneos faz esse povo despertar e deixar de lado a preocupação que eles tinham somente com eles. Eles estavam preocupados com eles. E a pregação de Zacarias e Ageu faz eles levar um chacoalhão, de deixar de olhar para eles e se unir como um mutirão de Deus para fazer com que aquela reconstrução acontecesse e o propósito de Deus se cumprisse. Muitas vezes a gente não percebe a importância dos pequenos detalhes, a importância dos pequenos gestos. E esses gestos, eles mudam a história da nossa vida. Como por exemplo, uma bomba atômica, o que que ela precisa apenas? De um botão sendo clicado. Pronto. Um pequeno gesto que gera uma destruição. Se você está no escuro, você corre no interruptor e o que que você precisa fazer? Um grande movimento? Não, você precisa tocar o interruptor e aí a luz aparece. Então, nós vamos olhando esses detalhes ou palavras que são tão pequenininhas que fazem um estardalhaço muito grande. Por exemplo, sim, não, amor, paz, ódio,
São palavras pequenas, mas carregadas de significado. E às vezes nós queremos somente as coisas grandiosas e a gente não olha para os pequenos começos, a gente não olha para os detalhes e a gente perde o sobrenatural de Deus. Nós servimos a um grande e poderoso Deus, amém? Ele opera segundo a sua sabedoria, segundo a sua vontade, e Ele se manifesta nas coisas estrondosas, mas Ele também se manifesta nos pequenos detalhes. E nós podemos enxergá-lo nos pequenos detalhes, nos sons, nas coisas que nós podemos ver, no sorriso de uma criança, no toque sedoso da pele de uma criança, nas rugas de um idoso, nós podemos ver a graça de Cristo. E esse Deus, que também em sua grandeza, Ele se manifesta, Ele usa coisas desprezíveis. E nós vamos ler um texto que testifica isso para nós. 1 Coríntios capítulo 1, versos 27 a 29 diz: mas Deus escolheu as coisas loucas do mundo para envergonhar os sábios, e escolheu as coisas fracas do mundo para envergonhar os fortes. Ele escolheu as coisas insignificantes do mundo, as desprezadas, as que nada são, para reduzir a nada as que são, para que ninguém se vanglorie diante dela. E eu amo essa linguagem contemporânea da Bíblia, a Mensagem, porque ela chega a ser graciosa. Diz exatamente assim: não é óbvio que Deus deliberadamente escolheu homens e mulheres que a sociedade despreza, explora e abusa? Não é óbvio que Ele escolheu gente do tipo Zé Ninguém para desmascarar as pretensões vãs dos que se julgam importantes? Fique claro que nenhum de vocês pode contar vantagens diante de Deus. Tudo o que temos, cabeça no lugar, vida correta, pecados perdoados e novo início, vem de Deus, por meio de Jesus Cristo. Daí o ditado: se alguém se orgulha, que se orgulhe por causa de Deus. Eu gosto dessa linguagem. Quando essa paráfrase da Mensagem foi escrita por um missionário, sua esposa, sua equipe, foi pensada exatamente para uma linguagem de rua. Uma linguagem que, se Jesus estivesse nesse tempo, Ele pudesse falar abertamente com as pessoas. E eu ainda busquei um comentário de John Wesley. Diz assim: na obra de Deus, o dia das pequenas coisas não deve ser desprezado. Deus frequentemente recorre a instrumentos fracos para produzir coisas poderosas. E embora o começo seja pequeno, Ele pode fazer com que o último seja grande e o nome dEle seja glorificado. Não é maravilhoso isso? O mais importante de tudo isso é a gente permanecer no propósito, pelo tempo que for necessário, até o milagre se romper no mundo espiritual. Preguei há 15 dias atrás que nós podemos estar a ponto de tocar o presentinho. Gente, eu tenho que falar uma coisa. Tem uma pessoinha na plateia terrível. Quando eu falei assim, que a gente está estendendo a ponta dos pés para pegar o presente com papel celestial e laços de estrela do céu. E aí a gente não pega. Daí a pessoa falou assim: mas também quer um presente embrulhado com papel celestial, com estrela do céu? Para mim, Jesus pode dar o presente sem embrulho. Eu tive que rir tanto. Falei: meu Deus do céu, olha o pensamento. É que Jesus me conhece, eu falei. Jesus sabe que eu gosto das coisas embrulhadinhas, tudo bonitinho, com papelzinho celestial, né? Mas a pessoa quer receber sem embrulho. Tudo bem, o meu vai demorar um pouquinho mais. Então, o importante é a gente permanecer no propósito. Charles Spurgeon disse uma frase linda. Ele disse assim: não há nada pequeno em Deus. Quando aprendemos a olhar dessa forma, nós alcançaremos o extraordinário. Ei, não há nada pequeno no teu Deus, no meu Deus. Quando nós olharmos dessa forma, nós vamos conseguir alcançar o extraordinário. O Deus das pequenas coisas, Ele não precisa de ninguém imponente. Ele não precisa de pessoas cheias de habilidades, ainda que Ele usa também pessoa cheia de habilidade, como não? Ele não faz acepção. Mas eu estou dizendo que Ele não precisa exatamente de todo esse requisito, de toda essa listagem.
Ele só precisa de pessoas que abram um espaço no seu coração para que Ele atue. E que esse espaço permita que Ele habite, que Ele more, que Ele viva ali. Que seja um espaço para que Ele seja o grande do relacionamento. Isso não é maravilhoso? É muito melhor ser um pequeno adorador que um grande incrédulo. Então o Senhor está buscando corações. E a primeira coisa que nós vamos falar, que era uma coisa que poderia ser considerada pequena, corriqueira, sem graça, rotineira, e que aconteceu no final do dia uma coisa maravilhosa. É o texto de 1 Samuel, capítulo 9, versículo 3, que diz assim: e aconteceu que algumas jumentas que pertenciam a Quis, o pai de Saul, se perderam. Então ele disse a Saul: filho, leve com você um dos nossos empregados e vá procurar as jumentas. E eu coloquei o título: O Dia das Jumentas Perdidas. Então perceba isso, o pai criava as jumentas, isso era algo corriqueiro, correr atrás das bichinhas que tinham se perdido. E nesse dia Quis, pai de Saul, fala para ele: pegue um moço, pegue um trabalhador e vá procurar. As jumentas eram considerados animais impuros, gente. Era proibido como alimento e não era usada nos sacrifícios. Mas ela tinha um valor muito grande nas guerras. Elas desempenhavam papéis importantes, porque elas eram capazes de aguentar grande bagagem no seu dorso, né? O pedido do pai ocorre num dia normal. Imagine, jumento é um bicho obstinado e teimoso, né? Tá lá Saul faceiro, daí o pai fala: ô, meu filho, de novo, as jumentas se perderam, pega um moço e vai atrás. Eu não sei, se fosse nessa época, né, e se fosse um jovem, ia dizer: ai, pai, de novo, pai, nós precisamos deixar os moços sozinhos, vamos trocar de animais, esses bichos são muito teimosos. Mas ele foi, e ele não sabia que num dia comum Deus estava preparando algo extraordinário para a vida dele. Ele estava acostumado a buscar as jumentas, assim como eu e você estamos acostumadas a lavar a louça, a fazer o almoço, acostumadas a tirar a roupa do varal, a dobrar, a passar e a limpar a casa. E às vezes nós viramos o olho e dizemos: meu Deus, esse trabalho não acaba nunca. E nós não percebemos que talvez num dia como esse, Deus quer fazer algo extraordinário para nós. E aí o pedido do pai ocorre nesse dia. Olha o que o criado fala. Quando você lê o texto, você vai perceber que eles não encontravam as jumentas, eles não sabiam onde estavam. O criado, usado por Deus com certeza, no capítulo 9, o versículo 6 fala assim: o servo, contudo, respondeu: olha, nessa cidade mora um homem de Deus que é muito respeitado. Tudo o que ele diz acontece. Vamos falar com ele, talvez ele nos aponte o caminho a seguir. E aí, dá essa ideia brilhante para que caminho que nós vamos seguir para encontrar essas meninas que estão perdidas, perturbadas por aí. Meu Deus do céu, eu tenho que levar tudo para casa. E aí, a revelação de Deus a Samuel, antes de Saul chegar com o criado na casa dele, foi essa. Eu fiquei maravilhada de novo lendo esse texto. Deus fala assim para Samuel: amanhã, por volta desta hora, enviarei a você um homem da terra de Benjamim, unja-o como líder sobre Israel, o meu povo. Ele libertará o meu povo das mãos dos filisteus. Atentei para o meu povo, pois o seu clamor chegou a mim. Anteriormente, o profeta já havia sido alertado que aquela hora, no outro dia, ia chegar um moço, um homem da tribo de Benjamim, e era para ungir ele rei. Só que quando ele saiu de casa, ele não saiu faceiro dizendo: oba, no final do dia as jumentas vão estar todas recolhidas e eu vou receber uma unção. Não, ele saiu para algo comum, para obedecer o pedido do pai.
Mas um dia antes, o servo do Senhor já sabia que ele ia chegar lá. E já tinha totalmente tudo preparado. Gente, que coisa maravilhosa. Você sair de casa para ir buscar o filho na escola e o Senhor ter uma surpresa para você ao virar da esquina. Que coisa maravilhosa você terminar de lavar a louça achando que é algo comum de segunda a segunda e o Senhor ter uma palavra de direcionamento profundo para mudar sua história. É isso que o Senhor está dizendo para que nós estejamos atentas. Ei, eu sou Deus das coisas grandes, mas eu opero também nas coisas pequenas. E aí, ele olha essa revelação. E do comum ao extraordinário, de buscador de jumentas a primeiro rei de Israel. Gente, que coisa maravilhosa. 1 Samuel capítulo 10, versículo 1 diz assim: a unção de Saul. Samuel pegou uma vasilha de óleo, derramou sobre a cabeça de Saul. Depois beijou Saul e disse: faço isto porque o Senhor o nomeou como líder de Israel, a sua propriedade especial. Que coisa maravilhosa. Ele sai de casa para algo comum. E no final do dia, ele recebe uma missão extraordinária. Em segundo lugar, nós vamos ver o dia do caçula. Nós vamos olhar também para Samuel, 1 Samuel. E nós vamos ver que no capítulo 16, versículos 12 e 13, nos conta uma história, a história de Davi e como que foi que Deus chamou a Davi. Nós olhamos aqui e vemos que Jessé mandou chamá-lo e ele veio. Ele era ruivo, de belos olhos e boa aparência. Então o Senhor disse a Samuel, o mesmo profeta: é este, levante-se e unja-o. Samuel então apanhou o chifre cheio de óleo e ungiu na presença de seus irmãos. E a partir daquele dia o Espírito do Senhor apoderou-se de Davi e Samuel voltou para Ramá. Samuel tinha ido na casa de Jessé. E chegando lá, ele tinha se deparado com homens, os filhos de Jessé, homens altos, homens garbosos, homens bonitos. Na nossa época, poderíamos chamá-los de saradões. Eles estavam lá, todos bonitões. Era Eliabe, Abinadabe, Samá. Nossa, Samuel, quando olha aqueles homens altos, fortes, ele pensa: nossa, com certeza é um desses aí. E começa, passa um, passa dois, passa três, e nada, não era esse. Era um que não estava presente. Era um que estava no campo cuidando das ovelhas que nem pertenciam a ele, era do seu pai. Era um ruivo que naquela época não era algo muito encantador, não era muito especial ser ruivo. Era um que não era pequenininho, mas ele tinha a estatura menor do que os seus irmãos. E ele não estava nem presente. O menino estava trabalhando, ele gostava do campo. Lá no campo ele tinha matado um leão, ele tinha matado um urso com as suas próprias mãos. Ele tinha o olhar do Senhor sobre ele. E aí quando fala, acabou-se os varões, os mordomos, os mancebos dessa casa, aí o pai fala: não, tem mais um que está lá no campo. Quando eu leio, eu noto assim um pouquinho de desprezo. Tem um, ele está lá no campo, é menino assim, da roça, ele gosta de ficar lá na roça com os bichos. Chama ele, porque nós não assentaremos até que ele chegue. E aí, o menino que estava num dia comum, cuidando das ovelhas do pai, tocando a sua harpa, faceiro, lá na roça, lá no campo, alguém manda chamar, e quando ele chega, com certeza não estava limpo, não estava cheiroso. Ele chega e ali tem um homem de Deus pronto para derramar sobre a cabeça dele o óleo da unção e dizer para ele: ei, tenho um propósito especial e extraordinário para a tua vida. Que coisa linda! 1 Samuel 17:17 diz assim: antes dessa unção, diz a tarefa que o pai tinha passado para ele. Jessé disse a seu filho Davi: olha, Davi, já tinha acontecido a unção. Pegue uma roupa de grãos tostados, pães, leve rapidamente para os seus irmãos no acampamento. Menino, leve também esses 10 queijos ao comandante da unidade deles.
Veja como estão seus irmãos e traga-me alguma garantia de que estão bem. Depois desse momento da unção, ele ainda era um menino de recado da casa do pai. O pai estava dando para ele pão, grãos, queijo e falando: vai agradar o comandante, porque eu quero saber como estão seus irmãos. E ele foi. E foi quando ele chegou lá e ele escutou aquele homem bradando contra o povo de Deus e falando coisas horríveis para o povo de Deus, e o povo de Deus assustado. E esse menino que começa com os animais lá no campo, cuidando daquilo que não era dele, era do seu pai, esse menino vai e ele fala: quem é você, incircunciso, para falar do meu Deus? E ele então, ungido, levado pelo poder do Espírito de Deus, ele toma 5 pedras no riacho. O que que ele sabia usar? Uma grande espada? Não. E ele tinha uma grande armadura? Não. Ele estava com as suas roupas de campo e ele sabia usar um estilingue. Mas foi uma só, e foi certeira. No lugar onde a armadura tinha um triângulo, a armadura daquela época, tinha um lugar exatamente para ventilar ali a testa. E foi exatamente naquele lugar que a pedra, guiada pelo Espírito de Deus, acertou o gigante numa velocidade do céu. E o gigante cai. Porque no comum, o extraordinário acontece. Em último lugar, eu quero falar para vocês do pequeno quarto do milagre. Nesse quartinho, olha o que que acontece. 2 Reis, capítulo 4, versículo 10, diz assim: vamos construir um quarto pequeno na parte de cima da casa. Vamos pôr ali uma cama, uma mesa, uma cadeira e uma lamparina. E assim, quando ele vier nos visitar, poderá ficar lá. Quem que está fazendo essa proposta? A sunamita. Essa mulher está falando para o seu marido: olha, o homem de Deus, ele é tão maravilhoso, ele é um homem que se conta muito a respeito dele. Sabe o que a gente podia fazer? Podia hospedá-lo. Olha, a gente podia fazer um puxadinho. Se você parar para pensar, é o que ela está dizendo. Porque o quarto era pequeno. O quarto cabia uma cama, uma mesa, uma cadeira e uma lamparina. Mas foi a generosidade dessa mulher que iniciou um grande milagre. Ela começou com algo pequeno. Não era um cômodo grande. E todas as versões da Bíblia que eu tenho em casa e que eu procurei falava exatamente um quarto pequeno. Um lugar pequeno. Falava exatamente de um lugar pequeno em cima da casa. Um puxadinho. Mas foi o quarto do milagre. O pequeno gesto dessa mulher se torna um milagre. Porque Deus está chamando a nossa atenção nessa noite para dizer: quais são os pequenos gestos que você precisa começar agora para que o teu milagre aconteça e rompa o mundo espiritual? Quais são os pequenos gestos que você que está em casa precisa fazer? Talvez, queridas, seja acordar 15 minutos antes para orar, porque o seu dia é muito corrido e você não tem tempo de dobrar os joelhos. 1 Tessalonicenses 5,17 nos convida a orar sem cessar, nos convida a ter uma vida que nossas ações sejam orações. Mas nós precisamos nos render, nós precisamos dobrar o joelho, dizer: eu me humilho na tua presença, Senhor. Esse tempo é só seu e eu não vou dar para ninguém. Não tem celular aqui, Senhor, no meu altar. Não tem nada, Senhor, só são 15 minutos que eu posso. Mas nesses 15 minutos pequenos, eu vou ver milagres acontecendo. Talvez seja um telefonema, talvez seja uma canção que você precisa mandar para alguém. Aí a gente pensa assim: é tão pequeno, é tão irrelevante, é tão insignificante que eu não vou fazer. Estou desconfiado que não é Deus que está falando comigo. Nossa, Deus, se fosse o Senhor, nossa, quando o Senhor falar, Senhor, ia ter uma luz branca, uma fumaça espessa. Quando o Senhor falasse comigo, ia ficar tudo arrepiada. Não, essa coisa é da minha cabeça. E Deus está dizendo: eu quero usar as pequenas coisas que você faz, que eu posso manifestar sobre a tua vida, para que grandes coisas aconteçam.
E às vezes nós só queremos ver essa visão do grande. E o Senhor está dizendo: o que você pode fazer hoje? O que você pode fazer usando o seu celular, fazendo, mandando uma mensagem, encontrando um texto especial? Deixa eu falar contigo, usar você. Grava uma oração e manda. Faz uma chamada de vídeo. Faz alguma coisa. Porque Deus usa as coisas normais, rotineiras, corriqueiras, para que o extraordinário se manifeste. Deus usa, Deus faz. Então, um pequeno quarto de oração consagrado a Deus, para essa mulher, tornou-se o lugar mais poderoso da terra. Porque quando ela precisou, o milagre veio. E ela tinha feito antes. Ela tinha obedecido antes. O que você precisa considerar hoje? Eu não sei. Eu não conheço a tua vida. Eu não sei o que Deus tem falado para você nesse tempo. Eu não sei as coisas que Ele seguidamente tem falado no seu coração e que você pensa de repente que é coisa da sua cabeça. Você que está em casa, eu não sei o que Deus tem falado com você. Eu sei o que Ele tem falado comigo. E são ações pequenas que depois de alguns dias fazendo repetidamente, elas são tão poderosas. Eu tenho um grupo de bom dia. Talvez algumas de vocês estão lá nesse grupo. Ele está em 6 países. Ele compõe pessoas de 6 países. E é um grupo de bom dia. Eu oro ao Senhor, eu procuro imagens bonitas, com aquelas imagens, uma frase, ou somente um bom dia, ou somente Deus te abençoe, e eu vou mandando. Todos os dias. Às vezes eu falho algum dia por conta da rotina, mas eu vou, gente, são anos, são 9 anos, desde que eu cheguei aqui, que eu estou com esse grupo de bom dia. Mando para os grupos, mando para as pessoas. E eu já ouvi tantos milagres que aconteceram por conta desse bom dia. Confesso para vocês que já chegou o dia de eu falar: nossa, eu vou fazer uma limpeza, eu vou tirar. Porque essa pessoinha nunca me respondeu, não mandou nenhum coraçãozinho. E o Espírito Santo de Deus disse para mim: você não está mandando para receber, você está mandando para obedecer. Então continua, continua. E eu não sei por quantos anos eu vou ter o meu grupo de bom dia, mas eu vou obedecer, porque o Senhor continua fazendo coisas nos detalhes. Então, quais são os detalhes que Ele está pedindo para você? É pequeno demais? É simples demais? Parece que é coisa de quem está dormindo com a barriga cheia e você está aí pensando, sonhando? Eu não sei, mas Deus vai falar contigo e eu quero te lembrar de uma coisa muito importante. Nas mãos do Senhor, tudo, tudo que é simples se torna extraordinário. Eu queria pedir que você se colocasse em pé. E eu sei que o Espírito Santo está trabalhando enquanto eu estou falando aqui. Eu sei que o Espírito Santo está te fazendo lembrar de promessas que você fez há muito tempo atrás. Que você ia fazer, que você ia fazer isso. Sabe as promessas de final de ano? Vocês fazem promessas de final de ano? Eu faço, gente. Prometo várias coisas para o Senhor. Senhor, para o próximo ano, para o próximo ano. Agora eu escrevo, porque às vezes eu esqueço, né? E daí eu falo: pronto, Jesus, vai puxar minha orelha, porque eu não fiz. E aí quando chega maio, junho, eu vou checando o que eu escrevi para ver o que está faltando, para ver no que eu estou em falta com Deus. E são pequenas coisas. As grandiosas a gente se esforça para cumprir já, mas as pequenas a gente deixa passar em branco. Então eu gostaria que você lembrasse do dia do caçula, do dia das jumentas obstinadas e perdidas, e do pequeno quarto do milagre. Que Deus possa usar a sua vida. Eu quero orar. Quero orar por você que está em casa. Quero pedir aí, você que está em casa, pense nessa palavra. Mande para alguém que o Senhor está falando. Compartilhe. Traga alguém no próximo culto do dia 9. Fala: vamos lá. Talvez é isso que o Senhor está cobrando. Toda quinzena trazer uma pessoa. Eu já fiz esse desafio aqui. Talvez seja isso que você precisa fazer. Trazer alguém para compartilhar desse momento. Enquanto depois as meninas, depois da oração, elas cantam, eu e a minha equipe vamos nos colocar aqui para orar por você, para abençoar a tua vida. Não vai embora sem um abraço, sem um chamego, sem uma oração, sem um sorriso mais próximo. Nós sabemos que nós mulheres precisamos disso. E o Senhor tem levantado mulheres nessa casa
para cumprir isso. Se você precisa de célula, de mentoria, se você precisa, você vai pedir para a gente tem aqui os grupos responsáveis para indicar você para um momento desse. Vamos orar? Jesus, nós nos colocamos diante do Senhor. Talvez pensamos, mais um culto de segunda. Ah, eu acho que eu não vou não. Eu acho que eu não vou não porque, poxa vida, né? Não tem muita gente. Deus, e talvez hoje é o dia da resposta que essa querida, Senhor, precisa há tanto tempo. Porque Deus usa as coisas comuns, as coisas que parecem que não são, as coisas que não têm muito simbologia ou significado aos olhos humanos. Ah, Deus, a tua palavra diz que o Senhor faz tudo isso para desbaratinar aquele que acha que sabe, que tem. O Senhor usa as pessoas simples, o Senhor usa os momentos simples, o Senhor usa os acordes das canções, o Senhor usa um som, o cantar de um passarinho, o sorriso de uma criança, um texto, um louvor, um momento. Deus continua fazendo isso no nosso dia a dia. Deus, eu quero profetizar que mulheres encontrarão, Senhor, propósito após lavar uma pia cheia de louça. Mulheres encontrarão uma resposta após passar uma montanha de roupa. Mulheres encontrarão, Senhor Jesus, o teu falar após levar um filho na escola ou no médico, ou fazer aquilo que ela está acostumada a fazer todos os dias. Fale, Senhor, nos corações. Manifesta-te, Senhor Jesus, para que a gente entenda e considere o dia das pequenas coisas e o dia dos pequenos começos. No nome de Jesus. Amém. Enquanto as meninas cantam, nós vamos estar aqui. Você sai do seu lugar e você de casa recebe o nosso amor, nosso carinho, nosso pedido. Vem cultuar com a gente. Deus abençoe vocês. Alô? Esse cântico ele vai dizer que logo eu, logo você recebemos esse amor desse Deus incomparável, desse Deus tão grande, que se importa com você, que se importa comigo. E ele fala para nós, seja forte e corajosa, que eu estarei com você por onde quer que você andar. Então ele escolhe cada uma de nós. Vamos então cantar esse cântico, essa graça recebida pelo Senhor. Sobre graça recebi e da plenitude renasci. Quando atraído me encontrei no amor de Deus, viva e poderosa salvação. Todo meu pecado se apagou no amor de Deus. Logo eu, um pobre pecador, logo eu, tão fraco e tão devedor, logo eu, de graça recebi o amor de Deus. Logo eu, finito e carnal, logo eu, diante de um Deus imortal, logo eu, de graça recebi o amor de Deus.
graça recebi o amor de Deus. Uma boa semana para você, que Deus te abençoe.